First thing first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, no. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one that's still the master home, I see you. The master home, I see you. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, feeling no singing from my heart. For the pain, taking my message for the veins. My lesson from raising the beauty through that. Shocking in a crown, burning my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, open my feelings to a drown. They never did ever the heaven in the flow in the middle of the middle, they broken up in the rain out. You rain down like the pain, you made me all, you made me a believer, a believer. Inês, Jorge e o Fábio. Bom trabalho, miúdos. Miguel, já vamos lá contigo. Começamos pela Marisa. Marisa Lis, mais uma vez, boa noite. O que achaste desta batalha? Eu acho que vocês partiram tudo. Acho que foi bom. Acho que se entregaram por completo. Acho que não podiam ter feito mais. Pá, é difícil, Miguel. Não é fácil. Muito difícil. Eu escolhi o Fábio. Acho que ele se aguentou sozinho. Obrigado. Obrigado, Marisa. Auri, tivemos aqui Imagine Dragons como nunca antes tínhamos ouvido, certo? É incrível, foi mesmo na mousse uma grande escolha de música, porque cada um teve o seu espaço, eu acho. Mas hoje... escolhi o Fábio. Obrigado. Obrigado, Áurea. O Micael vai ouvindo com muita atenção o que os seus colegas mentores têm para dizer. Ainda vais ouvir o Anselmo. Eu devo dizer que eu fiquei bastante distraído com beatbox. A certo ponto eu estava assim, mas isso não é da banda? Isto não, como é que é? Mesmo Jorge, depois dei conta que, eras mesmo tu. Eu ficaria com o Jorge e a Inês. Porque... muito obrigada. Obrigado, Anselmo. Miguel, antes de falar sobre esta batalha, às vezes já é complicado conseguir arranjar uma canção para uma batalha, como pergunto se já é mais ainda complicado tendo mais uma questão do beatbox aqui pelo meio. Foi difícil arranjares um consenso? Realmente foi difícil. E a dificuldade que nós temos ao longo deste programa, principalmente nas batalhas, de juntar realmente concorrentes tão diferentes. Eu acho que é bom a diversidade neste programa. Já vou na quarta temporada e foi a primeira vez que nós tivemos um beatbox neste programa. E eu acho que isso é bom. Portanto, eu acho que eles estão de parabéns. Por isso, quero pedir um grande, grande aplauso para eles. Muito obrigado. A Inês, eu acho que a Inês esteve muito bem. Eu acho que foi a tua melhor atuação até agora. Tiveste muito melhor hoje do que nas provas cegas. Portanto, estás de parabéns. Muitos parabéns. Muito obrigada. O Fábio, eu fiquei completamente
apaixonado pelo teu timbre vocal desde o princípio. Vai ser uma decisão difícil. Então agora pensa bem na tua vida. Quem é que vai te escolher? Inês e o Jorge ou o Fábio? Esta noite vou ficar com... Ei. E vou ficar... Esta noite vou ficar com... E peço... Para não ficarem chateados comigo, vou ficar com o Fábio. O Fábio! Continua no The Voice. Fábio, podes ir cumprimentar o teu mentor. Sinto-me bastante bem, sinto que o meu trabalho está a ser reconhecido e estou bastante feliz. Foi das decisões mais difíceis que eu tive de tomar aqui durante essas batalhas. Portanto, eu gosto muito do timbre do Fábio. Acho que é um grande concorrente da minha equipa, sem dúvida alguma. Peço então às três cadeiras que virem. As lá, Anselmo. Pensem nas pessoas que têm também na sala do Tudo ou Nada. Peço então os 15 segundos no relógio e os 15 segundos vão contar a partir de agora. Podem vender o vosso peixe, falem com eles. Nós vamos trazer algo inédito. O que nós pensamos é algo completamente diferente. Dê-nos uma oportunidade. Vocês não se vão desavontar. Temos muito para dar. 5 segundos. Muito mesmo. Como é que é o som? Infelizmente, os mentores não carregaram o botão, mas isso não significa nada que a vossa capacidade de trabalho não seja aqui mais uma vez salientada. Vocês deram muito, deram coisas diferentes. É sempre bom, na quinta temporada deste programa, que consigamos ainda ver algo novo. Um grande aplauso para este casal incrível, a Inês e o Jorge! Obrigada. É assim que nos despedimos deste casal adorável e cheio de talento. Boa sorte!